Fala pessoal do YouTube! Thales Edições aqui com você, trazendo aí mais tutorial, né? Falando sobre como editar um AMV no Sony Vegas. E sim, nesse Expert aqui, Expert 3, estarei ensinando a como você baixar codecs para o formato .mov. É aquele formato MOV que é da QuickTime. É um formato muito bom que vem uma qualidade boa, é parecido com o MP4, a diferença tá no codec, né? E também ensinar a como fazer com que o seu Sony Vegas suporte seus episódios MKV convertendo ele para MP4. Só que, Thales, você já não ensinou a fazer isso? Sim, mas eu utilizo o Format Factory, esse aqui, ó, para converter. E ele deixava o arquivo num formato muito grande, quase pesando 1 GB, 600 MB por aí. E agora achei outro programa que deixa pesando apenas 124 MB. Sim, o episódio em MKV normalmente tem 100 MB, né? Ele bem menor, o arquivo é bem da hora. Eu vou passar para vocês. A qualidade não cai. Você pode tirar a legenda com o programa, é muito da hora. Eu vou passar aqui para vocês, valeu? Primeiramente, eu queria falar sobre o programa, né? Em vez de você utilizar o Format Factory, eu vou até deixar esse link na descrição aqui, ó. Esse windows.com, você vai precisar do Silverlight instalado aí para você abrir essa página que ele usa no seu navegador. Isso vai ter essa aqui, ó, o Free Daily Build of XYZ for PSP 7, o beta. Aí vocês vão escolher aqui, ó, a versão 64 bits ou 32 bits, dependendo do seu sistema operacional. Dá uma dica, geralmente quem tem 2 GB usa 32, quem tem acima de 2 usa 64 bits. Aí você escolhe um desses dois aqui, ó, dependendo do seu sistema, e faz o download, valeu? Tá, feito isso, você vai abrir esse programa aqui, ó, que é o que você baixou, o XZ for PSP. Tá, antes de tudo, o que vocês vão fazer? Vocês vão selecionar o episódio que vocês querem, tá até aqui, ó. Matroska Visual File, ó, tá aqui 104 MB. Vou abrir aqui para mostrar para vocês como tá, ó. Viu? Vocês podem ver o episódio está com legenda aqui, eu baixei lá da Ambient, né? Muito bom a qualidade. Eu vou fazer aqui, ó, o mesmo processo. Vocês vão arrastar o episódio que vocês querem. Cadê? Jogar. Ele automaticamente vai identificar. E aqui do lado, ó, vai ter as opções do formato. Primeiro, eu tenho duas opções de formato. Vai depender do gosto da pessoa. Vai ter o formato MP4. Cadê? Aqui, ó. E vocês vão aqui, ó, Apple 720p height. Se vocês quiserem botar em 1080p, pode, mas eu recomendo 720 porque não é vantagem, né? A resolução original do vídeo é 720p, se você botar em 1080, não vai fazer diferença, né? Mas só vai aumentar a resolução falsa, não a real. Aí se vocês botam exatamente como tá aqui, ó, o vídeo. X264, CRF, 21, blá blá. E o áudio, pessoal, se vocês quiserem desativar o áudio, é só desmarcar essa caixa que ele não vai botar o áudio. Até identificou aqui, ó, japonês, tudo mais. A legenda aqui, ó, já vem desmarcada, assim, nem tem como você botar a legenda. É um ótimo programa, assim você não precisa ficar desmarcando, caso esqueça de tirar a legenda e tudo mais. E tem uma coisa importante também, pessoal. Você vai fazer o seu projeto em 29,970 fps, que é o que a gente usa, né? O que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui, ó, nessa engrenagem aqui do lado do 23,976. Ele vai abrir outra aba. Vocês vão escolher aqui, ó, na parte frame rate, 29,970 ou 60. Escolhe aí vocês. Pra, dependendo do vídeo que vocês vão usar, se você for usar pra colocar slow motion, essas coisas, recomendo 60, que pode dar uma ajuda. Valeu? E aqui, ó, é o tamanho, tudo mais, 1280 por 720. Se não tiver igual, você bota tudo esse esquema. Aí para voltar para lá, vocês vão aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver uma coisinha. Tá, tá certo. Iconzinho.
Aí vamos voltar lá pra aba onde a gente estava, né? 29 e tudo mais. E vocês vão dar start. Como assim start? Vou clicar aqui start. Ele vai começar a converter o seu vídeo. Não demora muito, pessoal. É um pouco mais rápido que o outro. Aqui, ó. Ele vai começar a renderizar e tudo mais. Só que eu não vou deixar. Eu vou parar. Porque eu já converti esse vídeo. E vou mostrar aqui pra vocês. Olha. MP4. 141 mega. Eu vou até abrir aqui para vocês verem, olha. Ó, opa, esse aqui é o formato, é o Move. Ó, 141 mega aqui, ó, Bagman Punch. Muito da hora. Vou mostrar aqui para vocês. Viu? Tá sem o áudio, né? Eu tirei o áudio na hora de converter. E também tirei as legendas. E olha que a qualidade não decai, a qualidade continua a mesma. E o formato continua parecido, né? Olha só, muito da hora. E eu queria falar também uma coisa. Vocês podem converter para o formato Move também. Mas aí vai depender do que a pessoa realmente quer, MP4 ou Move. Mas Move não vai mudar muita coisa não, pessoal. Vocês vão fazer... Opa, deixa eu fechar aqui. Vou fazer praticamente a mesma coisa. Como assim, Thales? Fazer a mesma coisa. Vocês vão... Vão pegar, vão jogar o vídeo e vão escolher o formato Move. Aqui. Vocês vão escolher... Aqui, ó. 720p Heights. Vão lá na configuração. Botam 29 ou 60, dependendo aí da pessoa. Do episódio também. Tira o áudio, bota o áudio, dependendo do que você quer. Tipo de MV e converte. Ele vai fazer o mesmo processo... E vai terminar aqui, ó. Move. Deu 1 mega a mais. Então, aí fica por escolha de vocês. Valeu? Tá. Vou até apagar aqui, ó. Começou a converter. E agora vamos falar sobre o codec, né, pessoal? O codec para o formato Move. Se você não tiver o codec e você jogar o arquivo aqui no formato Move no Sony Vegas, ele não vai ler, ele vai dar erro e tudo mais. E não vai funcionar de jeito nenhum. Então, Thales, o que eu tenho que fazer? Vocês vão vir aqui, ó, nesse website, site da Apple, e vai, eu vou deixar esse link na descrição também, e vocês vão fazer o download do codec QuickTime. Vocês vão botar seu endereço de e-mail aqui, esse aqui você escolhe, ó, se você quer receber novidades no seu e-mail sobre coisas da Apple e tudo mais, joga o e-mail, baixa, que ele vai instalar no seu computador, né? Depois de ter feito o download, é só instalar, clique em avançar, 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 babá, instala, né? E você vai ter o codec, depois é só você jogar no seu Sony Vegas. Tem aqui, ó, QuickTime Video. Ó, vai estar aqui tudo mais, ó, funcionando, ó. Arquivo Move, a 29 FPS, tá vendo, ó? 1080p, True HD praticamente. Muito da hora. E eu queria também falar... Aqui, ó, ponto Move, ó. Eu queria também falar, pessoal, sobre uma coisinha aqui. Cadê? Não, obrigado. Ele instala também... Cadê? Olha, QuickTime Player. Ele também instala o player dele, além do codec, tá? Se vocês quiserem usar ele, eu não recomendo, porque é um pouquinho pesado, mas é bom. Então, pessoal, é tudo isso daí por hoje. Eu espero que vocês tenham gostado aí desse Expert 3, falando sobre como remover legenda, deixar seu vídeo em alta qualidade sem comer HD, sem deixar aquele tamanho gigante que todo mundo odeia. E com a qualidade boa, sem o áudio, sem legenda, tudo chuchu, beleza? Para você fazer edição do seu MV sem preocupação, né? Então é tudo isso daí. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele seu like, aquele seu favorito da hora, que ajuda aí bastante o canal, né? Valeu, pessoal. Qualquer dúvida é só escrever no comentário. Valeu. Fui. Vocês são foda.